Oi, gente, tudo bem? Quem costuma assistir os vídeos de Bullet Journal aqui no canal sabia que o meu bullet já estava no fim. E ele acabou, gente. Eu usei tanto, deu tão certo pra mim que ele chegou ao fim. E olha, usei mesmo, porque ele tá todo esfolado. E pensando aí nos meus usos futuros de Bullet Journal e também em vocês, eu decidi lançar o meu próprio Bullet Journal na minha loja Nath Araújo. O site é natharaújo.com. Entregamos para todo o Brasil, como vocês sabem que eu sempre falo aqui. E olha só a diferença dos dois. Esse aqui agora tá humilhadíssimo perto do bullet que eu lancei na minha loja, olha. Capa dura, com detalhes lindos e perfeitos. Vocês sabem, né, que ele foi inspirado na capa do meu Bullet Journal antigo. Olha só, é uma versão melhorada, né, desse aqui. Mudei o coração, deixei o menor blush. Deixei aqui sem o dourado, enfim. Achei que ficou muito, muito lindo, ficou igualzinho. Outra diferença também é que a capa desse aqui antigo era mole. E aí ele ficou bem estragadinho, bem rápido. Em compensação, esse aqui tem capa dura, ó. E esse elastiquinho também eu acho que vai fazer toda a diferença. Quando você começa a colocar várias coisas no meio do bullet, tá vendo que ele vai ficando cheinho assim? Muitas vezes pode abrir do nada, machucar ele assim, por dentro, por fora, enfim. E esse aqui já protege um pouquinho melhor. E esse elastiquinho aqui segura ele sempre fechadinho. A parte de trás dele é assim. E no meio, ele é parecido com o outro, pontilhadinho assim também. Só que a folha é mais amareladinha, que eu acho mais gostoso pra ler, pra escrever, enfim. Descansa mais os olhos. Aliás, cansa menos os olhos, né? Não sei se descansa exatamente. Considerando, então, que esse aqui chegou ao fim, eu vou ter que começar um novo bullet. Acho que várias pessoas que usam bullet journal bastante devem passar por isso também. E aí, relembrando rapidamente o que é um bullet journal, né? Ele é nada mais, nada menos do que uma agenda que você faz do seu jeito. Então, por exemplo, eu tenho muito problema para me organizar, gente. Sinceramente, eu acho que todo mundo que é criativo, assim, em geral, acaba tendo uma mente mais bagunçada, assim, sabe? Com os compromissos, com as coisas, com a organização em geral da vida. Então, esse método eu achei que foi excelente para mim, porque eu consigo organizar a minha agenda, minhas coisas, enfim, as minhas ideias, do jeito que eu quero e não de uma forma pré-estabelecida, como muitas vezes vem em agendas e planners. Eu acho que se você usa a agenda e o planner, enfim, só como agenda, pode ser que funcione bem para você. Mas no meu caso, que eu gosto de ter várias coisas juntas, eu acho que o Bullet Journal tem funcionado muito melhor. Já falei 200 vezes, repito que mudou a minha vida. E tem um vídeo já aqui no canal imenso, mostrando como eu comecei esse bullet aqui. E agora a gente vai ter um segundo vídeo mostrando como eu vou começar esse novo Bullet Journal. Basicamente, eu vou pegar as coisas que funcionaram nesse aqui e trazer pra cá. E as que não funcionaram, eu vou contar pra vocês e já vou tirar fora. Demorou? Só lembrando então que esse bullet aqui está à venda já na loja natharaújo.com. Entregamos para todo o Brasil. O preço dele é R$ 59,90. Aceitamos débito, crédito e boleto. A louca, que nem sabe o que aceita na loja. E se você comprar junto com ele essa cartela de adesivos linda e perfeita, que custa R$ 20, os dois juntos seria R$ 79,90. Mas na promoção, comprando os dois, você leva ambos por R$ 75. Fechou? Então vamos lá começar essa zoeira. Para aquelas bem João Kleber que não começa o vídeo logo. Calma, gente. Só quero avisar que além desse bullet aqui e daquela cartelinha de adesivos que eu mostrei, eu também lancei essa outra opção de capa de bullet journal com o Samu na capa. Muito lindo, ó. Atrás ele é assim, azulzinho. E aí tem essa outra opção aqui também de cartelinha de adesivos que a gente vai usar bastante nesse vídeo. Que tem várias coisinhas sobre comprar ração, ir no veterinário, na próxima vida você querer ser um gato e tudo mais. É uma gracinha. E também tem promoção comprando esses dois juntos. Os dois juntos vão sair de R$ 79,90 por R$ 75, assim como aqueles dois. Fechou? Vamos começar o vídeo então. Bom, deixa eu tirar esse aqui daqui pro negócio ficar mais organizado. E aí, gente, eu não vou fazer capa nesse, porque ele já tem uma capa linda e perfeita. Então, eu vou começar direto no calendário. O que que vocês acham? Vamos fazer aqui um calendário de 2019. Minha dica para fazer um calendário é muito simples, gente. No meu bullet antigo eu tinha feito um calendário gigantesco, mas eu acho que não precisa, dá pra fazer tudo em uma página. O ano tem 12 meses, certo? Então eu achei legal fazer dessa forma, ó. Fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 aqui. Então são quatro
aqui na vertical e aí três na horizontal. E aí você preenche. E aí, ó, cada quadradinho desse, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bom, você conta 7 pontinhos na vertical. E aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 também na horizontal. E aí, ó, já faz no lápis antes, tipo eu tô fazendo aqui, pra depois você poder enfeitar tranquilamente com as canetas. Fechou? Então aqui já tem todos os meses, já posso escrever aí os dias da semana, do ano, do mês, o nome do mês, por aí vai. Olha, gente, usei então essa caneta que eu ganhei, não tem marca, não tem nada, eu ganhei num press kit. Mas é uma caneta preta comum, sabe? Pra fazer os números do mês, né, de cada dia do mês. Usei essa caneta aqui da Staedtler rosa pra fazer os dias da semana. E usei essa caneta aqui da Koi pra passar em cima dos meses. Agora, aqui do lado, eu vou fazer uma colagem, que eu acho que vai ser muito mais prático, e acho que é um exemplo legal pra dar pra vocês, de que você não precisa saber desenhar, nem nada, pra poder fazer uma colagenzinha. Aliás, pra poder decorar o seu bullet de um jeito legal. Terminado o calendário, achei que ficou muito, muito lindo. Eu usei recortes de algumas revistas que eu comprei numa banca, que são revistas antigas, assim. Tava com preço melhor justamente por serem mais velhinhas. Eu peguei duas L's da... de onde é mesmo? De Portugal. Então, acho que eu paguei, tipo, sei lá, R$ 5 em duas revistas. E aí, eu fiz vários recortes. E agora eu vou aproveitar nos meus bullets. Vamos agora para o Future Log, que é aquela página, são aquelas páginas, né, em que você coloca os meses do ano num tamanho maior pra você poder se programar com mais antecedência. Então, por exemplo, vamos supor que a gente tá... vamos supor não, né, a gente está em maio e você já sabe alguma coisa que vai acontecer em outubro na sua vida, alguma viagem, aniversário de alguém, enfim, e aí você já pode colocar aqui pra quando você for fazer o calendário daquele mês, daquela semana mais pra frente, que já tiver acontecendo, você volta aqui e consulta. Ah, esse mês tem tal coisa. Então você vai e coloca lá. Enfim, fica mais fácil mostrar na prática. Eu tinha uma folha brilhante que eu comprei pra fazer fotos de produtos da loja e tal. Só que eu já usei ela. Então, ela acabou até ficando meio sujinha assim. O que eu vou fazer agora? Eu recortei, olha, o tamanho certinho de duas páginas. O Future Log, ele dá 3 páginas. Então, eu pensei em fazer assim, ó. Vou deixar essa página rosa, essa página... Não, mentira. Vou deixar... essa página normal, essa página vai ser rosa. E aí, virando pra cá, vai ter mais uma página rosa. Rosa sujinho, né? Mas tudo bem. E aí, dessa forma, não vai ter nenhum problema de ficar do outro lado, tipo, meio ruinzinho por causa da cola, sabe? Já que os dois lados vão ter cola. Eu já fiz esse Future Log no meu bullet journal antigo. Olha só, vocês lembram bem, né? Deixa eu tampar aqui. Eu tampei porque tem muitas coisas aqui que vocês não podem ver ainda, que são, tipo, lançamentos da loja, enfim. Mas esses meses aqui já foram, então não tem problema. Como eu já fiz esse Future Log inteiro, eu não quero ficar, ter que, né, ficar reescrevendo. O que eu vou fazer? Eu vou recortar esses que eu já fiz e vou colar em cima das folhinhas rosas. Acho que vai ficar interessante o resultado. Pronto, gente, acabei aqui o Future Log.
Olha, Ficou super fofo. dá uma lombadinha aqui, mas vai dar tudo certo. Pronto. Agora, nessa página aqui, eu vou colocar os meus planos para esse ano, que vão ser os mesmos do ano passado. Então, do ano passado não, vão ser os mesmos do budget anterior. E, portanto, eu vou apenas colar. Eu recortei do outro bullet, vou colocar aqui. Aliás, eu acho que essa é uma dica muito legal, tá? Você escrever de repente em outro lugar, se você tiver com medo de estragar, né, o seu bullet, tem muita gente que tem esse medo. Você escreve em outro lugar, daí você pode escrever 200 vezes até ficar do jeito que você gosta. E aí você depois só recorta e cola no seu bullet. Fora que fica um efeito bem legal, né? Tem umas coisinhas assim que tem que corrigir, tipo aqui que tá soltando, mas beleza. Então, vou colar aqui e escrever quais são os meus planos. Pronto, gente, fiz aqui a minha pagininha de sonhos para esse ano, né? Meus objetivos do ano. Eu vou fazer uma gracinha aqui, ó, nessa colagem. Vou deixar a modelo mais cilhuda. Ai, ficou bonito, né? Deixa eu puxar pra cá alguma coisa. Ah, tô fazendo umas aspirações aqui, ó. Eu tinha esses recortes aqui, como eu falei pra vocês. E aí eu botei, tipo, as cores que combinavam, assim, né? Tipo, tem um dourado aqui e tá? tal. Eu acho que o azul também combina um pouco. E aí, pra juntar as colagens com o fundo, eu acabei colocando essa brincadeirinha aqui das estrelinhas em cima das imagens também, tá vendo? Tipo essa aqui. E é isso, acho que tá fofo assim. Ah, essa tinta aqui que eu tô usando é uma tinta acrílica, tá? Essa aqui eu comprei em New York, mas pode ser qualquer tinta acrílica aí que você tiver na sua casa. Acho que até guache, aquarela também fica legal. Eu acho que pra ficar com esse efeito assim, o ideal é acrílica ou guache mesmo. E é isso. Esperar um pouquinho pra secar, eu acho. É. Bom, vamos agora para a página seguinte, que serão as páginas de finanças, gente. Já tem vídeo aqui no canal ensinando como eu fiz essa tabelinha aqui que eu vou colar agora. Ela tá tampada aqui com as partes que eu já preenchi, né? Deu uma amassadinha aqui, mas ninguém vai morrer por causa disso. Então, vamos seguir o baile. Eu vou colar essa tabelinha aqui. De novo, quem quiser saber como eu fiz a tabela, é só assistir o vídeo de Finanças para Bullet Journal, que tá aqui no canal. Pronto, gente. Pronto. Por que eu falei assim? Não sei. Pronto, gente. Finanças 2019 prontíssimas aqui pra eu continuar usando como eu estava usando já. Tava funcionando muito bem e vai continuar. Agora vamos para os próximos passos. Vou fazer agora duas páginas bem rapidinhas, mas que têm sido bastante úteis pra mim. E que no bullet anterior eu senti que atrapalhava um pouco o tamanho do título, que o ideal é fazer um título menorzinho. Que é uma página pra ideias de vídeos, aliás, duas páginas, e depois duas páginas pra ideias de desenhos. Mas como agora eu tenho o Art Journal, vai sair vídeo aqui no canal em breve também, eu vou fazer só a página de ideias de vídeos e a página de ideias pra desenhos vai ficar no Art Journal a partir de agora. Então, aqui, ó, pra fazer essa paginha aqui, que vai ser bem simples, eu vou fazer uma ideia que eu tava usando nas minhas páginas de compras da semana. Então, ó, você vai puxar e aí você vai escrever de letra de mão ideias, ou então a palavra que você quiser escrever, depois você puxa de novo. E aí, aqui, ó, ideias, eu vou escrever, em vez de colocar ideias de vídeos, eu vou colocar ideias vídeos. E aí puxa de novo.
Gente, eu acho isso tão chique. Tipo, é bem minimalista, assim, tal. Deixa eu puxar aqui embaixo pra fazer tipo uma moldurinha. É, tipo, super, hiper, mega minimalista. Mas eu já acho que fica mais bonitinho do que você simplesmente escrever ideias de vídeo. Tipo, com uma caneta preta, assim, sem nada. Então, isso aqui já dá uma... Como que fala? Uma... Oh, meu Deus. Uma moldurinha, assim, e dá um pouquinho mais de graça. Tô pensando em colocar algum adesivinho, alguma coisa, mas tô em dúvida ainda. Acho que eu vou deixar assim por enquanto mesmo. Pra ser uma página em que eu jogo as minhas ideias aqui e tal, e as coisas vão acontecendo. Fechou? Agora eu vou pular 4 páginas. 1, 2, 3, 4, que vai ser onde eu vou colocar as coisas da minha nutricionista, meu plano alimentar, etc. E aí, pra isso, eu vou precisar imprimir algumas coisas, confirmar com ela, tal, com a minha Nutri, né? E então eu não vou fazer isso agora, mas só pra vocês saberem que vai ter aqui no meu bullet. Agora eu vou fazer o início do mês de maio. Então, ó, vou colocar essa colagenzinha, vou fazer uma colagenzinha aqui, né? Dessa foto que eu achei maravilhosa, que eu peguei numa revista. E, enfim, acompanha aí. Eita, nós, sujou aqui. Terminei aqui a pagininha, as pagininhas, né, do início do mês de maio. Tem aqui a capa, que eu fiz uma mistura de colagem com adesivos, com uma intervenção artística, aqui que eu usei tinta acrílica. Se você não tiver, eu acho que fica legal fazer com guache também. Só aquarela que eu acho que não dá esse efeito aqui, porque a aquarela é mais, né, diluidinha assim e tal. Precisa ser uma tinta mais opaca pra ficar desse jeitinho. Aí eu recortei aqui de uma sulfite, uma folhinha branca normal, escrevi o mês de maio e tal. Mais uns adesivinhos. Aqui tem o calendário. E aqui eu escrevi algumas notas e deixei um espaço pra colocar mais conforme eu for lembrando ao longo do mês. Aqui mais um adesivinho. Todos os adesivinhos da página são da minha loja, natiaraújo.com. Entregamos para todo o Brasil, só comprar lá no site. Aí eu fiz uma gracinha aqui também com tinta acrílica amarela, né? Que é uma cor que combinava aqui com as outras coisinhas. Deu uma borradinha, mas ninguém vai morrer por causa disso. E é nóis. Agora pro vídeo não ficar tão grande, eu já dei uma adiantada nas coisas aqui. E antes que vocês reclamem, falem que eu não tô mostrando as coisas pra vocês. Já tem vídeo aqui no canal mostrando como eu faço essa página aqui, que é a de finanças do mês, né, de cada mês. Então tem aquela página grandona de finanças do ano, depois eu faço uma pagininha um pouquinho diferente pra cada mês. E tem vídeo aqui no canal já ensinando a fazer, então não vou mostrar tudo de novo, mas enfim, só mudei um pouco assim as cores assim e tals, mas já tem lá um vídeo ensinando como fazer. Aqui eu pulei, não lembro porquê. Não lembro. Eu não lembro o que eu pulei essa página, gente. É alguma coisa que eu vou colocar aqui, mas tudo bem. Ou então eu pulei sem querer. Se foi sem querer, eu faço um desenho aqui depois. E aqui eu faço toda semana, gente, as minhas pagininhas de meal planning, que é tipo o cardápio da semana, e de compras. Então aqui de um lado eu coloco tudo que eu vou comer, desde o café da manhã até o jantar. E aqui, baseando nas coisas que eu quero comer, eu faço as compras do mês ou da semana. Aliás, compras da semana, né? Eu faço esse esqueminha toda semana. Também tem vídeo aqui no canal explicando como eu faço, ensinando, etc. É no vídeo de planejamento semanal. Também vou deixar aqui linkado pra vocês. E aqui, finalmente, a gente tem as pagininhas de agenda. Agora eu vou querer só dar uma enfeitadinha aqui junto com vocês nessas páginas. Então, pra enfeitar essa pagininha aqui, eu vou colocar os meus adesivinhos de comida. Vou colocar esse aqui, ó. Quero que alguém me ame como eu amo comida. A coisinha dela, a touquinha dela até combina com as cores da página, né? Ó, vou botar aqui no cantinho. Ai, deu uma escondidinha aqui na frase, mas tudo bem, vai dar tudo certo. E aqui desse lado, vou colocar o cafezinho que é rosa. I like my coffee how I like myself. Strong, sweet and too hot for you. Aí deu. E é isso. Meus adesivinhos estão à venda lá na loja, tá, gente? Aqui eu botei um adesivinho também, que também é da minha loja, que é o adesivinho de boletos pagos.
E agora aqui nas minhas pagininhas do planejamentinho da semana mesmo. Ó, já vou dar uma adiantada aqui. Botar o adesivinho de sextou na sexta-feira, o adesivinho do SAMU. Ai, muito fofo. Olha que bonitinho. Ai, sério, gente. Olha que linda essa pagininha. Só de botar esse adesivo, ele já fica muito mais lindo. Aqui eu vou colocar no meu domingo os meus afazeres, que tem aqui no adesivinho. Afazeres. Comer, dormir e repetir. Vou botar bem no meio. Pronto. Não quero ficar inventando coisa pra eu fazer. Agora, vocês vão achar que é migué só pra eu colocar o adesivo, mas é verdade. Samuel tem veterinário quinta-feira. Então já vou colocar, deixar aqui marcado. Veterinário do SAMU. Vou até botar um outro adesivinho dele aqui, ó. De importante. Importantíssimo. E também um adesivinho do SAMU em choque, porque ele vai ter aqui no veterinário. Gente, esses adesivinhos, eles são incríveis. Pode molhar e tal, que não tem problema nenhum. Então dá pra colocar no notebook, dá pra colocar onde você quiser. Aí eu vou colocar aqui na página de finanças, olha. Esse adesivinho que é trabalhar pra dar uma vida melhor pros meus gatos. Ai, cadê? Aqui, nas minhas notas. Pra eu nunca me esquecer do meu objetivo de vida. Nunca esquecer do meu motivo de trabalhar. Pronto. Ai, gente, adesivo é uma coisa muito legal, né? Eu me divirto. Deixa eu ver, vou colocar aqui, eu preciso comprar ração também, que é importante. Já vou botar, deixa eu ver, na segunda. Deixa eu ver minha agenda aqui. Vai, tá suave. Vou colocar aqui pra eu comprar, então, na segunda-feira. Importantíssimo. E deixa eu ver. Ah, uma coisa importante, gente. Eu escrevi aqui os dias da semana, mas você pode usar esses adesivinhos aqui da loja, olha. Então, por exemplo, vou colocar um exemplinho aqui na terça-feira. Você pode cobrir aqui, ó. Terça, tá vendo? E ao invés de você escrever toda vez, é só você ir lá e cobrir. E cobrir não, né? E botar assim no cantinho, já ajuda bastante. Ah, eu vou colocar aqui também, eu já tomei um litrinho de água. Olha só, no dia. Vou botar aqui o dia de ficar de pijama, que vai ser domingo também. Ai, amo, gente. Eu amo ficar de pijama o dia inteiro. Dia de ficar de pijama, o que mais? Aff, eu mereço, consegui, atenta, paguei, tô rica. Tá, isso aqui ao longo da semana eu vou sentindo as coisas que forem acontecendo. E aí eu vou preenchendo aqui no bullet. Fechou? Ah, eu mostrei um adesivinho. Tava meio sujo, mas eu juro que os da loja são todos limpinhos, tá? Eu peguei esse aqui porque, enfim, tava sujinho, daí a gente não ia vender, eu peguei pra mim. Mas é isso. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham se divertido. Que vocês tenham gostado também dos bullets. Esse aqui, então, é a coisa mais linda. Vamos voltar aqui e fazer uma retrospectiva das coisinhas que eu fiz pro vídeo de hoje. E é isso, gente. Não se esqueçam de se inscrever no canal, clicar em gostei. Se te interessou, entra lá na loja pra comprar minhas coisinhas. E é nóis, um beijo, até o próximo vídeo e tchau!